de exceção de pré-executividade, ou teria que haver impugnação? Essa é uma primeira questão, mas eu vou além. Eu vou dizer, senhor presidente, que o julgamento que está acontecendo aqui é comprado. Eu estou fazendo uma denúncia. Esse cidadão foi abordado com uma proposta que veio do Rio de Janeiro para receber 500 mil, 250 mil antes, 250 mil depois. E o descarado chegou a mandar para o nosso escritório uma contraproposta que poderíamos cobrir isso por 700 mil. Não existe, senhor presidente. Isso aqui não é o Senado. Isso aqui não é a Câmara dos Deputados. Isso aqui é um tribunal de justiça. E é preciso que a moralidade surja e venha a termo. E que a promotoria, inclusive, assuma a investigação desse processo. Acalma, seu pai, por gentileza. Olha, por gentileza. Isso não pode. E tudo está sendo nulo aqui. Tudo está sendo nulo aqui. Eu não abro mão de denúncia. Eu vou, eu peço que seja. Safado! Eu peço que seja preso para jogar. Porque está um nítido excesso. Eu estou nesse momento. Estou nesse momento sendo juiz referendo a prisão do advogado de Sargento. O presidente está vendo um nicho de excesso dos direitos. Eu não admito. Vamos dois presos, que eu quero te quebrar a cara de processo! Vagabundo! Ah, não, senhor presidente. Eu peço para o advogado. Não, eu não vou admitir que o advogado me chame de vagabundo e Vossa Excelência não tome previdência. Eu nunca passei por isso na minha vida. Eu tenho 25 anos de magistratura. Eu requeiro a prisão do advogado.